Fala galera, aqui é o Abut e no vídeo de hoje estou de volta com mais um vídeo de Little Big Snake. Esse joguinho que tá todo mundo gostando aqui no canal, todo mundo pede pra eu jogar. Estou aqui de volta jogando com a skin legendária do helicóptero maneirão. E mano, hoje temos uma novidade, eu consegui os bônus maneirões. É de aumenta o raio do consumo do néctar, aumenta a velocidade e diminui o gasto de energia e adiciona 1000 de massa no início da partida. Então não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo e me seguir no Instagram que tá aparecendo aqui embaixo, me mandar uma mensagem lá que eu respondo todo mundo. Bora dar um play e bora jogar esse joguinho maneirão. Bora lá, comecei aqui a partida, já bora gigantesco. Caramba, velho, que sorte. Já comecei aqui, morreu um gigantesco. Já peguei toda a massa dele. Cuidado. Boa demais, velho. Calma aí. Tamo no caminho certo pra chegar em primeiro lugar. Rapidão. Já peguei um monte de massa, já tô crescendo. Nem vou olhar ainda no ranking. Deixa eu sair de perto desse monte de minhoca. 72, 72º lugar. Bora lá. Olha só, cara. Tem um Abut no ranking? Que é isso? Um salve pra você, Abut, um amiguinho maneirão utilizando a tag do clã, a tag AB. Se você quer participar do clã, é só colocar a tag AB na frente do teu nome maneirão. Circulei, peguei toda a massa, deixa eu eliminar essa bolotinha aqui. Pegar o item dela, boa demais. Vamos chegar em primeiro lugar. Olha aqui, tô de massa. Calma, pega tudo aqui. Morreu o cara aqui, vamos crescendo com a minha minhoca legendária skin de helicóptero maneirão. Vamos lá. E você, amiguinho, quer morrer? Mas já, cara, que é isso? Vamos crescendo e ficando gigantesco. 19º lugar. Olha lá, o Abut tá em 5º lugar, o cara tá gigantesco. E você, amiguinho, quer morrer? E se eu tentar circular esse amiguinho aqui? Parece que ele é meio noob. Vou circular ele também. Vou circular esses dois também aqui, ó. Vamos, eu também. Nossa, vou pegando toda a massa. Galera, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Mano, se inscreva no canal. O Abut sempre tá postando vídeos maneirões de minhocas comilonas e outros jogos.io. E jogos que também não são .io, velho. Já vou circular esse amiguinho Thor aqui. Já foi circulado. Agora é só eliminar ele. Pelo jeito, ele não é muito bom, não. O cara tá perdidaço. Morreu e já vou pegar toda a massa dele. 13º lugar. Caramba, tô crescendo muito rápido. Deixa eu eliminar essa bolotinha aqui. Peguei o item dela. É, estou com um campo de visão maior. Mano, vai sempre pegando essas bolotinhas que elas dão uns itens muito maneirões. Aqui, ó. Calma aí, deixa eu pegar aqui. Vai atrás da bolotinha! Da bolotinha! Peguei a mesma coisa. 10º lugar, já entrei no ranking. E se eu circular esse amiguinho aqui? Opa, não! Que é isso, velho? Usar vida extra. Mano, o cara apareceu do nada, não deu tempo nem de virar. Tô aqui de volta em 10º lugar novamente. Velho, caraca, que... Ah, sai daqui! Meu Deus, velho. O cara apareceu do nada e me eliminou. Tô chateado, cara. Não queria ter morrido, eu queria ter usado essa vida extra depois. Só que já que eu morri, bora tentar chegar em primeiro lugar mesmo assim. Cuidado, sai daqui, amiguinho. Morri. Meu Deus. Por muito pouco, velho. 9º lugar. Não, cuidado! Louco, cara! Tá muito disputado, velho. Tá muito disputado. Tá lotado de minhoca gigantesca aqui em volta de mim. Tá esse amiguinho aqui tentando me circular. Sai daqui, cara. Sai daqui, cara. Calma aí, mano. 10º lugar. Eu quero sair desse 10º lugar. Eu tô no 10º lugar faz um tempão. Mano, tem umas minhocas querendo me eliminar aqui, velho. Vamos sair daqui. Não tô querendo morrer agora, não.
Pegar tudo aqui, a massa. Lembrando que eu tô com uns itens que dão 30 minutos de velocidade infinita. É aquele imã que faz pegar os itens e as massas mais longe. Tô com aqueles três itens maneirões que me ajudam a crescer e ficar gigantão. Já eliminei. Eliminei o cara que tava atrás de mim, velho. O cara tava tentando me eliminar, se lascou, foi mexer com o Abut, se lascou. Mano, nem adianta, nem tenta mexer com o Abut, cara. Seja do clã do Abut. Seja do clã B, cara. Pra que você vai querer mexer aí com o clã B, que é o maior clã de jogos.io e jogos de minhoca do Brasil? Pra quê? Pra quê? Deixa eu eliminar essa bolotinha aqui e pegar a borboleta. Aqui vai ser arriscado, deixar quieto. Ai, ai! Vamos soltar aqui uma bandeirinha, uma cara de bravo, uma cara de mais bravo ainda. Morreu! Ah, não! Cuidado! Quase que eliminei o porco! Oitavo lugar, eu quero eliminar esse porco. Nossa, eu vou ter que circular todos? Ih, rapaz. Vai morrer porco? Morreu o porco. E eu vou aproveitar e circular esse cara aqui. Não, só que esse amarelo aqui, ele tá espertão. Ah lá, morreu. Calma aí. Não, cara. Sai daqui, cara. Deixa eu circular esse azulão gigantesco. Morreu. Já pego toda a massa dele e vou pra qual lugar? Calma, calma, calma. Deixa, não posso deixar esse cara me circular. Sétimo lugar com 59 mil pontos. Lembrando que eu já utilizei a minha vida extra. Então, se eu morrer, já era... Perdi tudo, tem que começar tudo de novo. Olá, o Abut tá em primeiro lugar. Que massa, velho. Um salve pra você, Abut. O falso Abut, né? Porque eu acho que... eu acho que eu sou verdadeiro. É, um salve pra você, Abut. Valeu demais aí por usar a tag AB. É, legal, cara. Eu gosto quando vocês usam o meu nome. Valeu demais. Vamos chegar perto dele? Ou será que ele vai tentar... Morreu! Que isso, cara? Já foi eliminado? Mas valeu demais, ó. Apareceu no vídeo. Eu só queria te mostrar no vídeo, né? Não deu tempo de chegar perto de você? Sétimo lugar, 62 mil pontos. Pega aqui e vamos pegando um monte de massa. 100% ao devorar insetos. É muito bom isso. Sexto lugar. Aqui, boa. Vamos aproveitar. Cuidado. Mano... Essas skins legendárias são muito massa. Mas ó, seguinte galera, vocês querem que eu compre a conta VIP? Que o Abut seja VIP no jogo? Se vocês comentarem Abut VIP aqui embaixo nos comentários, essa vai ser a nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários Abut VIP. Se vocês comentarem muitas vezes Abut VIP, eu vou comprar o VIP no jogo, beleza? Vou comprar o VIP no jogo e vou conseguir todas as skins VIPs maneironas. É só comentar Abut VIP aqui embaixo nos comentários. 72 mil pontos. Mano, eu achei muito massa que o Abut, que não é eu, tava em primeiro lugar. E agora eu vou circular esse amiguinho aqui que vacilou e foi circulado pelo Abut. Vacilou, o Abut circula. Vamos bem de boa e vamos... eliminando ele. E morreu outro ali. Eita. Caramba, hein? Tá difícil chegar no primeiro lugar. E você, amiguinha? Quer ser eliminada? Vou te eliminar também, ó. Vamos vir aqui de boa. Vamos, mano. Eu tô muito bom em circular aqui. Que isso? Tô circulando todo mundo. Deixa eu dar uma funilada aqui, ó. Vamos lá. Eliminei. Vamos pegar isso daqui, esse item maneirão, pra ver às vezes alguma coisa boa. Faz a curva, acelera. E vamos pegando toda a massa. Olha só, velho, acabou. Acabou o efeito de meia hora, passa muito rápido. Caramba. Os itens de efeito de meia hora já acabaram. E quase que eu morri. Cadê o primeiro lugar? O primeiro lugar tá super longe, cara. Seria legal eliminar ele, né? Deixa eu dar uma arriscada aqui. Eu tenho muito azar aqui, cara. Nossa, agora ferrou. Vou vir pra cá
Eu não gosto de ficar perto do riozinho, cara. Não gosto de verdade. Dá muito azar, você fica muito rápido. As outras minhocas ficam muito rápidas. E você acaba se perdendo e morrendo. Olha lá, ó. Agora lascou aqui. O cara vai tentar me circular. Não! Não, velho, lascou, não! Não, velho! Eu acabou... Não! Eu fui circulado, mano! Acabou a minha energia, velho! Caramba, cara! Deixa eu jogar com a Juju. A Jujuba aqui, ó. Voe, bora lá! Já vou descer. Cuidado. Ah, mãe! Aqui, como que cai mesmo, cara? Aí, aqui. Vamos pegando um pouquinho de massa aqui. Levanta. Bora pegar. E vamos encher o meu potinho. Vamos, cara. Vamos andando. Vamos, cara. Tá muito devagar. Que é isso? 90%. Vamos cair aqui. 100%. Você concluiu a missão da Juju. Com sucesso e agora pode construir seu próprio ninho. Olha que legal, cara. Essa foi uma gameplay maneirona de Little Big Snake. Bora abrir os baús. Beleza. Conquistas. Beleza. Galera, é o seguinte. Se você quer que eu seja VIP, que eu compre o VIP no jogo, comenta aqui embaixo a nossa palavra secreta. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Me siga no Instagram que tá aparecendo aqui embaixo. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço. Valeu e tchau!